Eu morro com a RS, otário. Otário. Foi fazer graça. Eu morro com a RS, mano. Nem que eu vou matar. Nem que eu vou matar também, otário. Foi fazer graça, eu tomo com a RS. Ai, caralho. Só tomou um fogarão ali, ó. Deslizando! Foi pra casa do caralho. Foi. Ó o maluco lá, tomando trap sozinho. Vai morrer. Bateu food. Morreu, vai morrer. Solado, nível 1000. Nível 1000, cara. Nível 1300 solado ali. Ai, lixo. Lixo. Não, nível 1600 solado. Meu Deus, cara. Quem clipa isso, mano? Você é o bichão mesmo, hein, doido? O maior e melhor site para você multiplicar suas TBcoins está com um evento de Páscoa e também está sorteando um Ferumbras Hat em Ildera, tá, gente? O sorteio vai ser dia 7 de abril, então corre lá, participe, o link vai estar na descrição e boa sorte! Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins! Acesse agora, link na descrição! Se você busca uma experiência diferente, Modocot é a escolha certa. Novo sistema de forja exclusivo para elevar o poder do seu personagem a um novo patamar. Reúna seus amigos para invasões épicas. Conheça o nosso passe de batalha exclusivo com recompensas incríveis, além das vocações rebalanceadas que vão trazer novas experiências. Estreia dia 2 de fevereiro. Acesse o site. Bateu vontade de jogar um mote servo no estilo Bayak? Ou aquele Orte roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Morri. Morreu? Eu morri. Eu tô vindo uma reta só. Meu corpo tá cheio de loot, Dio.
Hello. Yo, Nathan. How's it going? Hello, my friend. How are you? How's it going, Nathan? Bro, I'm big fan, bro. Serious? You are you a big fan? I'm good, bro. How's going? My fan. Yes, you are my fan. Yes, bro. Thank you, my friend. Thank you very much. I love you, bro. I love you so much. Yes, I love you too, man. I have a Facebook page if you want to check, bro. Ixi, Maria. I have YouTube and I have Twitch. A few moments later. Ó, ou eu ou ele vai morrer agora, hein? Agora eu vou jogar full agressivo, mano. Full agressivo. Ó lá, tá jogando Medical, jogando o jogo ele, né? Ixi, é ligeirinho, lá, ó. Toma. Ai. Nice, nice, bro. É um que fizer agora. Vamos ver. Mano, eu não acredito, mano. Eu não consigo fazer o item, mano. Olha só isso aqui, rapaziada. Olha só isso aqui, mano. Olha só isso aqui. 3 Brokens. 3 Brokens. Olha isso. Pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.